sentada no macetinho aqui do meio da rua. O DJ Wesley vai começar a ter reto. Dá um tanto, você tá no pão. Dá um tanto, solta na tina. Toca na tcheca. Toca na, toca na tcheca. Acho ele é super gostoso. O DJ vai ter gostado. Monte, monte, monte.